Só um cheiro, por favor. Por favor, eu estou pedindo para o senhor soltar, vereador. Eu estou olhando aqui uma coisa bem feita. Eu posso pedir, eu estou pedindo uma palavra. Por favor, eu quero ver uma coisa bem feita. Por favor, deixa aí, eu tenho direito, eu sou vereador. Também temos direito. Tem direito. Sentitoria. Segura aqui. Peraí, não, você calma. Não, não, eu tô... Não, peraí. Peraí, a minha vez. É isso, vereador. Que é isso, vereador. Que é isso, vereador. Que é isso, vereador. A gente tem direito. Que é isso. A mulher tá sendo agredida aqui, vereador. Pode ficar calado. Só daí agora, Lívia, pode ficar. Os outros se sentem, por favor. A vereadora sendo agredida mais uma vez aqui, os planos sem nada. Tu puxou com ele. O que é isso que você tá fazendo? Olha o que você tá fazendo. Olha o que você tá fazendo. Muito bem, ó, vereador. Maluco, pode tomar. Viu? Sabe por que isso aqui? Porque já tá tudo assim, ó. Já tá tudo combinado. Quanto eu morro, tá quebrado. O deles tá tudo assim. É isso mesmo. Quer dizer que a gente não tem direito? Olha aqui, ó. Vereador, abrindo tudinho.